Compartilhar a live, muito obrigado, muito obrigado. Só bora, rapaziada. Clinton Jungle, aquele padrão, jogando de emblema de atirador, emblema de ataque físico e acerto crítico. Esse é o emblema que eu tô utilizando. Joguei com ele, começar K1, começar com o cimitarra, faço botas de defesa física e depois a gente faz o quê? Fazer. Pô, tá alto não, tá de boa, né? Depois a gente vai fazer cinturão. Amigo, se você quiser bater nesse bicho aí, mano. Ocupado tentando achar um lugar pra se esconder. Faça o que o pessoal faz, importante. Não peguei o Red, cara. Blue, né? Nossa, desculpa, Tigre. Eu jurava que eu tinha pegado, mano. Eu ia puxar a briga já. Desculpa, Tigre. Você perdeu minha barra, culpa minha. Eu na jungle. Eu na jungle. Quem ganhou? Quem ganhou, rapaziada? Deixa eu ver aqui quem ganhou. O dia tava sai de nível roubar, né? Quem ganhou foi o W Martins. W Martins tá sempre na live. W Martins, parabéns. Todo mundo aí coloca aí W Martins, parabéns. Desculpa, Tigre. Se você quiser dar B, cara, eu entendo. O cara chegou primeiro que eu aqui. Por causa daquela demora lá, sabia? Tira. Segura a mid, retira. Ah, Gel, não acredito que o Gel fez essa jogada. Flash ult, cara. Flash ult. O Tigre foi ousado ali, mas a gente vai entregar a tartaruga. Pode brigar, amigo, pode brigar. Pula na DC. DC pegou. Boa, boa, Matilda mata. Mata nada. Tá longe de matar. Nossa, causou bastante dano, hein? Causou bastante dano. Tem uma Freya na minha lane? Nossa, Tigre, você se lascou, hein? O Zascão tem que levar a torre. Ah, ela abandonou. Isso é boa que o Zascão vai levar a torre. Boa, boa, time. Boa, boa, time. Vai, Zascão, leva a torre aí. Nossa, o Zascão vai estar muito forte quando ele entrar na TF. A gente vai entregar a torre? Não, né? Tá ok, tá ok. Primeiro item feito, bota de defesa física, porque os caras tá muito forte. Salve aí, Lucas, salve. Acho que dá pra roubar o buff dos caras, hein? Não, não tem. Boa, boa. Tá, vou fazer o cinturão. Eu tenho uma bala com seu nome nela.
Ok. Nossa, chegou um monstro. God, Exasco também joga bem, cara. Nossa, eu peguei um time bom, família. Ok, ok. Vou farmar meu double buff. Tem 4 assistências. Tem 4 assistências. Tá ok. Ensina a controlar o Wave? Cara, ensina. Eu vou pegar um side pra fazer. Tem que pegar um side danudo. Tem dois, tem controle de Wave de várias maneiras, mano. Na hora do Lorde, na hora de puxar briga. Mas vou ver se eu faço um vídeo assim, cara. Vou levar o mid, hein. Vou levar esse mid pra compensar. É, mas eu acho que não vai dar tempo não, hein. Tá bom, joguei logo enraizar no pé dela, né? O Zascão joga agressivo. O Tigre joga muito. Maluco, o Tigre é um monstro. Ele não pega o kill, tá com o eliminar ali, rapaziada. O Tigre joga muito bem. Vou perguntar pro Tigre se ele quer fazer duo comigo, mano. Não entra em pânico. Clint está a caminho. Levar, vamos levar. A lasqueira. Vamos correr, mano. Vamos correr. Fazer meus buffs. Não acabei meu cinturão. Calma aí, tigre. Já vou. Só vou garantir aqui meus buffs. Os caras garantiu. Tá bom. Não tem o que fazer também ali. Tava longe. Fazer minha fúria. Fazer minha fúria aqui. Não entra em pânico. Clint está a caminho. Tigre é muito bom, mano. É um tanco. Escuta o seu caminho. Ah, não pega o kill, cara? A menina fica atacando eliminar, velho. Aí é hard, o eliminar dela tá em dia, mano. Tá, beleza. Ela me salvou, mas tá bom. Mas aí é muito eliminar, né? Pô, aqui eu claramente me tirei tudo o HP do bicho. Vamos, tigre. Venha, tigre. Gostei de ser, mano. Venha. Bora. Abre muito ela, amigo. Mid, vai. Vai, amigo, anda. Andando, amigo, anda, abre as moitas, poxa. Que loucura é essa? Abre a moita aqui, amigo. Amigo, olha. Abre a moita, poxa, como assim? Tigre, flash ult. Nossa, o dragão matou todo mundo, cara. Vou levar essas duas torres. Aí aqui você vai pro valo, filho. Pode atirar. Retirar que é over. Vou fazer meu crítico. Na paz. Retira.
Deixa todo mundo voltar à base. Todo mundo sem HP. Ó, o Zask. Não, o Zask. Sim, Zask. Não, Zask. Quase, cara. Tá bom, rapaziada. Vamos pegar meu Red lá, jogar tranquilo. Entregou o Lorde, mano. Infelizmente. Eu não consigo passar lá. Entregou o Lorde, mano. Era só da B, mano. Era só da B. Entregamos o Lorde. Vamos lá, agora vamos de confronto. Vamos ficar esperto com a Kagura. Nossa, os caras vão matar lá. Nossa, vão matar nada. Se eu, tiver, se eu não causar o dano, dá ruim. A justiça prevalece. Eu tenho mesmo que repetir isso. Vou pegar a Kagura. Nossa, você viu o Tigre protegendo, rapaziada? Nessa gameplay? Isso é um tanque. Isso é um tanque bom. Isso é um tanque que protege. Isso é um tanque de qualidade. Um tanque bom. Isso é um tanque bom, rapaziada. Nossa, tava longe. Mataram, mataram. Boa. Um tanque que sabe proteger. Não só iniciar, mas sabendo proteger. Entendeu? Um tanque de qualidade. Um tanque bem feito. Um tanque charmoso. Isso é um tanque de qualidade. Na solo que é raro você pegar um tanque assim. Quem quer meu buff? Perdi meu buff. Duas vezes as caras skin. Ok. Você não pode culpá-las por isso. Bora, bora, bora. Pode brigar. Gura tá aqui, ó. Tem que pegar a Kagura. Ah, não acertei. Ok, ok. Escuta o seu xerife, garoto. Tá, beleza. Vamos lá, rapaziada. Joga, joga. Deu muito ruim. Tigre matou na ult. Muito dano AP lá, cara. Nossa, ela matou geral. Entregamos outro Lorde. Tá, ainda bem. O dragão tá vivo. Sai daí, dragão. Sai daí. Nossa, dragão. Corre, Berg. Corre, Berg. Isso, isso, isso. Jogou passiva. Corre, corre, só corre, dragão. Corre. Os caras vão fazer o Lorde. Vai acabar com um fronto logo. Falta pouco. 80 de ouro. Vai ter que correr no Lorde, time. Eu acho que a gente vai entregar o Lorde, hein. Dragão segurando geral, rapaziada. Dragão segurando geral, mano. Ataca, ataca, ataca. Ataca, tigre. Ah,
dragão saiu vivo. Boa, boa. Agora dá pra fazer Lorde. Agora dá pra fazer Lorde. O Gurinha morreu. Quase fui de base. Quase tomei IK. Mas, nossa, ela tá no Lorde. Matamos, matamos. Boa, boa, time. Boa, boa, combamos. Bora, Matilda. É agora, rapaziada, é agora. Só vamos, só bora. Deixar os minions por igual. Deixa eu pegar o buff aqui também, né? Mas não tem. Acho que dá pra fazer... Nossa, o cara entregou lá, não vai dar pra levar a torre. Rapaziada. Gente, mano. Era só ir junto, só ir junto. Fiz a Atena, fiz a Atena. A build tá boa, tô batendo bem, então tá tranquilo. Mesmo. Sub do Zask. Famoso, famoso cliente de assistência. É que eu tenho mais tenho mais balas. Não, é, eu tenho mais assistência que o Tigre. Porque no Weir a Matilda pegou bastante kill. Tem mesmo que repetir isso? Bom, vou ficar com esse Tigre. Esse Tigre é bruto. O diabo tá vindo por trás lá. Pegou? A freia, a freia. Cara, que loucura é essa? Cara, eu não pego o kill, velho. Como assim? GG, GG, rapaziada. Focal next. Eita, família. A partida foi boa. Essa partida foi boa, hein? Só não peguei kill, mas essa partida foi boa. A partida aqui foi boa, rapaziada. Essa partida foi boa. Zero assistência, tá bom. Não fazer tanto dano, né? Mas ok. Partida boa, partida boa. GG. My body aches to be satisfied.